E aí, pessoal, tudo bem? Vamos tomar mais um café com teologia porque muitas pessoas têm dúvidas sobre a formação teológica. Muitas pessoas têm questionamentos sobre carreira, formação, estudos, etc. E acho que essa é uma boa oportunidade para a gente começar uma série de vídeos falando sobre essas realidades. É bom ter você aqui no canal e não se esqueça de se inscrever. E ativar todas as notificações para você não perder nada do que a gente produz por aqui. Quem é teólogo na prática? Quem é teólogo por definição? Será que existe teólogo amador? Será que existe teólogo autodidata? Será que existe teólogo autoproclamado? Será que teólogo é apenas a pessoa que prega? Não, nada disso existe. Não existe teólogo amador, a não ser que ele não viva da teologia. Aí pode até ser, desde que ele tenha formação na área. Teólogo autodidata também não existe. Tem muitas pessoas que têm dificuldade de enxergar a teologia e as ciências humanas, como a história, a filosofia, a antropologia, como ciência, porque se acostumaram com aquela ideia das ciências exatas de que para ser ciência precisa ter uma comprovação laboratorial. É claro que isso não cabe às ciências humanas. Porém, não é por isso que ela deixa de ser ciência. Ela é uma ciência, só que com outras metodologias e ela tem outros tipos de comprovações para o seu conhecimento que não laboratório, é claro. Uh, agora, algumas pessoas acreditam que podem ser especialistas apenas lendo por conta própria. Isso não é uma verdade total. Eu até entendo, e é claro, a leitura faz muita diferença. É a leitura que vai nos dar o conteúdo para sermos bons ou maus teólogos. Se nós lemos bastante coisa boa. Temos tudo para sermos bons teólogos. Se não lemos ou lemos porcaria, temos tudo para sermos maus teólogos e os seremos. Agora, é necessário o acompanhamento técnico, uma experiência que apenas quem passou pela carreira acadêmica adquire ao longo da sua vida, porque muitas vezes nós temos definições que são técnicas. Definições que foram desenvolvidas na história, e é necessário compreender esse processo técnico, dogmático, histórico e assim por diante. E aí, é claro, você também, inclusive, precisa de um técnico para lhe dizer a leitura que é boa e a que não é, a que é recomendável e a que é descartável. Em tese, Todo mundo que reflete sobre Deus, sobre a sua obra, sobre a sua palavra, tem um quesinho de teólogo. Um quesinho, viu? Não é no sentido estrito do termo, mas tem um, um, alguma preocupação teológica. Karl Barthes dizia que a comunidade de fé é que era a verdadeira produtora da teologia. Para ele, Barth. A teologia não era o trabalho de especialistas, mas era o trabalho, o produto da comunidade que vivia uma experiência de fé no sentido da sua demanda. E isso é bem interessante, por sinal. O teólogo pode, de alguma maneira, para alguns, ser considerado aquele e aquela que é formado em teologia, aquele que fez graduação. Em teologia, porque não sei se você sabe, mas é na graduação que nós colamos grau. Aliás, é claro, só na graduação é que tem formatura, porque a formatura não é festa, como muitos pensam. A formatura é a colação de um grau, e só se faz isso no ensino superior, na graduação. É a graduação quem forma um profissional, certo? Você pode até ter formação, graduação numa área e fazer mestrado em outra área, mas você será formado como profissional de acordo com a sua graduação, porque é ela quem faz o profissional no sentido técnico do termo. Agora, quando eu digo graduação, eu me refiro a curso superior. De instituição devidamente reconhecida pelos órgãos competentes no Brasil. Fazer seminário é outra coisa. Existem seminários de qualidade, seminários comprometidos, seminários que têm professores com capacidade teológica e acadêmica, mas, na maioria das vezes, ou todas as vezes, o seminário, seja ele qual for, é uma maneira de formar. Lideranças para aquela denominação específica. E por isso ele se aprofunda na confessionalidade daquela denominação. Eu não estou querendo dizer que isso é errado. Agora, teólogo é mais do que isso. Teólogo estuda teologia não como uma apologética. Teólogo estuda teologia não apenas da sua denominação, apenas do seu dogma. Teólogo é aquele que foi formado e que estuda a teologia como ciência, propriamente dito, independente da confissão e da tradição da qual faz parte ou da qual esteja lendo e estudando. Os grandes teólogos propriamente dito foram aqueles que, embora tivesse a sua tradição, a sua igreja, mas a sua reflexão foi muito além e, é, não está relacionada a uma confissão apenas. No sentido acadêmico, o teólogo é apenas aquele e aquela que trilhou uma formação linear, ou seja, aquela pessoa que fez graduação em teologia, depois fez mestrado em teologia, que é a pós-graduação estricto senso, Diferente da pós-graduação lato-sensu, comparação é essa, lato-sensu, estricto-sensu. O estricto-sensu forma o pesquisador, forma o acadêmico daquela área, e depois, claro, o doutorado, que é o ápice da formação intelectual de qualquer área, não apenas da teologia, evidentemente. Então, do ponto de vista... Acadêmico, do ponto de vista da pesquisa, teólogo, teóloga, é aquele, aquela que trilhou a formação linear uh, entre a graduação, o mestrado e o doutorado. Agora, tem um outro elemento também que é bastante interessante, que é o seguinte: uh, um teólogo não é apenas uma pessoa que tenha um título, o título é importante, é uma. Um selo bastante importante para você exercer o seu trabalho, seja ele qual for, mas também é necessário que você viva aquilo, né? Talvez não necessariamente daquilo, porque é difícil no Brasil viver exclusivamente da teologia, se tem muito pouca valorização. As igrejas não valorizam, até porque as igrejas, na maioria, valorizam é a ignorância. Quando muito, valorizam uma apologética. As academias estão cada vez mais se fechando nos cursos em EAD, que perdem e muito a qualidade acadêmica. E as pessoas, de uma maneira geral, também gostam muito de coisa gratuita, de PDF, ao invés do livro, de um videozinho grátis, ao invés de se inscrever no curso e fazer o curso de gente séria. Pouca gente ainda se inscreve em canais como o nosso aqui, por exemplo, contribui com trabalhos como o nosso aqui, por exemplo. Então, viver disso exclusivamente ainda é muito difícil, mas viver isso, ou seja, isso estar presente no dia a dia, é alguém que lê isso, que pesquisa isso, que pratica isso de alguma maneira e que também uh, uh, faz isso de uma maneira. É, mais profissional ainda que seja na igreja, ainda que seja é, num seminário, ainda que seja em algum outro lugar, ou seja, alguém que vai desenvolvendo a habilidade e alguém que vai desenvolvendo a experiência naquela área, porque toda área para formar um profissional também é necessário que essa pessoa tenha experiência com aquilo que ele faz. Então, acho importante a gente pensar um pouco sobre isso. É claro que tem pessoas que se aprofundam muito estudando, até por conta própria, lendo, mas é claro que na maioria das vezes, na grande maioria das vezes, essa pessoa teve uma formação, dali foi aberto um caminho diante de si e essa pessoa continua a se aprofundar. Se você está chegando aqui, não fez graduação ainda, está começando agora ou pensando em fazer ou apenas tenho interesse em aprender um pouco mais você é muito bem-vindo muito bem-vinda e é claro esse canal é para você e você tem aqui a possibilidade de estudar com uma pessoa que tem feito isso graduação mestrado doutorado ou seja a formação acadêmica a formação de pesquisa a atividade profissional eh, e também a vida envolvido com isso de uma certa forma há muitos anos por sinal. Então você também tem a possibilidade de se aprofundar, de estudar, de se qualificar e de mergulhar ainda mais nesse mundo da teologia, da Bíblia, da teologia sistemática, da pastoral, que certamente vai ser extremamente importante para sua caminhada, para a sua vida. Se você quiser ser um teólogo, uma teóloga de formação, aí você tem um caminho acadêmico a trilhar na sua vida. E se você tiver alguma dúvida sobre isso, alguma questão, alguma coisa que não tenha ficado claro, use aqui os nossos comentários, envie a sua pergunta que nós responderemos com prazer. Um abraço, compartilhe esse conteúdo e até a próxima oportunidade.